Uma senhora que era também, eu ia dizer à mãe, espero que seja uma senhora que me entrevista. Desde a cada dia, volta a ver esse programa de que se me coloca, se não é o que me faz a mentira, que é o que me faz a mentira, que é o que me